E aí, rapaziada, certinho, tudo tranquilo? Então vamos fazer um rolezinho aqui na quinta-feira. Nesse bonde. Tentar não acelerar muito, porque a mulher tá aqui junto e vocês sabem que ela entra em desespero, né? Então vamos de leve, na maciota, pra ela não ter um ataque aqui atrás e não terminar de quebrar minha costela. E a gente não vai até o final. O pessoal vai lá pro norte da ilha. A gente vai parar antes e vai comer ali na hamburgueria ali fora, ali no Santa Mônica. Tem até PCX aí no rolê, ó. Fechada é foda. Que aí tem toda aquela reta pra frente lá, que vira uma loucuragem, vocês não tem noção. E aí com a mulher aqui é nervoso, aí o cara não sabe se vai, se não vai. Ela fica nervosa. Eita porra. Thank you.
ó. Se comportando direitinho. Eu vi que tu segurou que nem um pouco. Claro, velho. Depois eu olhei assim. Meu Deus, quem tá olhando, acho que eu sou retardada, né? No bolso. Eu nem forcei muito, eu vi que tava desesperado. Não, é porque segurando só no bolso eu não fico firme, né? Sim, não pode, né? Tem que segurar, abraçar, né? Ah, então. Daí eu, sim, ah, vou segurar, abraçar. Daí ele tem se transformado. Na verdade, só. Não é nem por causa da velocidade, é por causa das ondulações. Daí eu tenho medo de aqui dar uma voada, entendeu? Mas eu até comentei que tu se comportou super bem. É que tu não me ouvia, né? Tu berrava. Não, porque tu não, tipo, tu não pediu pra diminuir, tu não berrou. Ah, não, ele não pediu, não pediu. Foi bem de boa. Três Ave Maria, quatro Pai Nosso. É céu. Mentira, mentira. Não, só segurei, né? Nem acompanha a turma da frente, turma de trás. Ah, lá. Tomando pau da PCX. Da Bisna. É uma PCX. Tudo igual, mas é uma PCX. Só pra gente não berrar. Do lado da Daytona ali, pau a pau. Melhor parceira no dia da mulher. Dá pra pedir comida. Não, na real, eu tenho mais medo da ondulação do que da. Hoje em dia, né? Da velocidade. Sim, porque eu falei. A velocidade eu já até me acostumei um pouco, mas é. Não foi medo. Nem a 150, eu acho. Não. Lá pra Laguna a gente tava bem mais rápido. Mas o problema é o arrancar rápido. Vai gradativo, eu não me importo. Ah, mas gradativo é um saco. Mas... Ficar regulando o acelerador, você não sabe. O bom é tu. Porque teve uma vez que a gente que tu esqueceu. E ali na Avenida da Saudade eu voei, daí o pé meio que... Ah tá, que deu uma ondulação. É, eu voei e o pé meio que saiu do... É, que tem que ficar ligado na frente também. Não, não é ficar ligado. Tipo, força o pé na pedaleira. Sim, eu forço, né? Mas aí eu levantei e quando eu caí ele escorregou. Tava de sapatilha. Pega na roda, imagina. Ah, pois é, perco o pé. Eu não tem botinha. Ah, não, tem pé. Botinha, não tem botinha. Mas a botinha também tá arrancando o pé. Ainda vai estragar a botinha que para pra caralho. Então é isso. Tchau.